próxima mamãe alta resolução. Olha o pequenininho lá. Cadê o pequenininho, Rosa? Né? Cadê ele, Rosa? Ele lá, tá vendo? Esse é o que tá andando. O pequenininho lá. Lá, tá vendo? Lá no fim, tá? Vídeo enquanto ele volta. Aí eu vou mostrar você decolando. Ele tá fazendo todo o trajeto. Quando ele voltar para pegar o voo, eu volto para vocês, ok? Que incrível, gente. Um avião saindo e o outro já decolando. Será que o dia vai decolar junto, hein? O outro tá saindo. Tá saindo. Tá saindo ele. 2. Tem um já quase decolando. Então vou passar o vídeo um pouquinho. Então inscreva no canal, dê o seu like. No vídeo que é o meu primeiro vídeo aqui. Acho que eu vou fazer um pouquinho de vlog e um pouquinho de vídeo, né, alternativo. Tô fazendo meu canal agora. Espero que você é inscrito, deixe seu like aí, tá bom? Avião decolando no aeroporto de Maceió, Zumbi dos Palmares. E eu vou pausar o vídeo aqui um pouquinho, ela sobe decolando. Tchau. Gente, eu acho que tá muito olhando pra vocês verem aqui, tudo tá aberto. Aqui é tudo no vento, por isso que eu acho que vai ficar muito ruim pra vocês ouvirem. Mas ele já tá parando o outro. O outro já vem na decolagem. O outro já vem na decolagem. Já vem na decolagem o outro. Botou carreira. Olha o avião da Avianca. Olha o avião da Avianca. Olha o avião da Avianca. Tá pegando carreira. Pegando carreira. Levantar. Tá levantando. Tá levantando. Tá levantando. Então galera, o vlog, deixa o seu vlog aí. Aqui é o vlog, né? O vlog de lá. Canal Adriano. Bora pra lá. Canal Adriano MCC. Bora, deixa o seu like aí, ó. Aqui meu filho, né? Meu marido da minha tia. O Rafael e meu primo André. Ele fica aqui, mas ele tem vergonha também. Então, tchau, galera. Eu postei esse vídeo aqui no aeroporto.